O público aproveitou as atividades do último dia de festejos ao padroeiro do município. O feriado possibilitou que todos pudessem aproveitar a festa sem ter pressa de ir embora. No palco principal, as bandas tocaram um repertório que fizeram o público cair na dança. O baile caipira só foi abandonado durante a queima de uma fogueira preparada especialmente para a ocasião. A queima começou por volta das 8h15 da noite, assim que a chuva teve início, mas a mudança climática não atrapalhou. Muitas pessoas se aproximaram do local para apreciar o fogo. O prefeito de Montenegro, Paulo Azeredo, disse estar satisfeito com o resultado do evento. Para ele, essa foi uma das primeiras festas realizadas na cidade onde houve a integração entre várias áreas, como cultura, arte, artesanato, nativismo, religiosidade e outras. Ele destacou que o evento teve atrações voltadas a todos os gostos e públicos.